Muito bem, senhoras e senhores, abastecimento aqui no quinto dia, 39.05, a mais longa pernada que a gente deu. E andamos, deixa eu ver aqui, quanto que tempo que nós andamos? 446.7, guerreiros. Anota aí, meu bem, 446, é quilômetros, 446,7 litros, 39,05, R$204,62. Muito bem, guerreiros. Daqui a pouco eu faço média pra vocês. E aí, guerreiros, vocês viram ontem à noite? A gente chegando aqui. Estamos a menos. Nossa, tá um vento aqui. Esse áudio não vai ficar bom, eu acho. Mas é o seguinte, eu vou. A hora que vier um vento no meio. O áudio. O vento tira o áudio. Beleza? Vamos começar o quinto dia. Depois nós fazemos metade da pedra. E a pedra? Foi engraçado, hein? Daqui a pouco nós. Olha o vento. Vamos dar conta da pedra. E a pedra, Big? Daqui a pouco nós continua. Olha o vento, você tem o vento aí? Certamente que sim. Senhoras e senhores, eu não canso de falar dessas vantagens de viajar de carro. É cansativo, tem dia que nem ontem, viram? 9 horas da noite a gente parou, beleza, tem dia que a noite é assim. Olha o que achamos aqui. Vinícola Castelo, da família Batista, em Nova Trento. Olha que lugar sensacional, guerreiro. A gente vinha vindo aqui, ó, fazendo o clipe, falei, não, vamos parar aqui, ó. Paramos no castelo aqui, ó. Dá uma olhada. Olha que legal. O pessoal já tá lá em cima, lá, cadê eles? Olha lá eles lá. Manda um alô aí. Cadê o Mig? Olha lá o Mig. Vamos subir lá. Então, vocês estão vendo? Essas aqui. Nossa! Olha, gente, que totalmente medieval aqui. Sensacional! E aí, ô guerreiros, lá embaixo é um somzão, tem um zumbi. Vamos lá? Vamos lá. Vamos aqui aqui em cima primeiro. Aqui. Ó, fala bom dia aí, todo mundo. Bom dia aí, guerreiros. Bom dia! E a pedra? E a pedra? Ah, foi engraçado, hein? Foi muito engraçado. Como vocês viram no filme, não tem medo. Fica aqui na parede, aqui, ó. Vocês viram, eu falei ontem, né? Sabe, olha que o King Kong tá chegando, que as árvores vão balançando. Então, eu falei, ó, vamos ficar olhando as pedras aqui, ó. Se a árvore começar a balançar e fazer barulho de árvore, corre que é a pedra. Tá chegando em Blumenau já, tá com o vidro aberto, som desligado e vindo prestando atenção, daqui a pouco vem um barulhão. Clá, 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 do lado assim, eu gritei, a pé tá vindo! E ele aí, ó. E daí a gente acelerou. Aí eu vi que aí parou, o barulho fez e parou, falei, não, mas nem ia parar.
ou a pedra freou? Não, era algum bicho. Ou a pedra vindo. Mas tudo bem. Guerreiros, vamos lá. Olha que lugar sensacional aqui para vocês visitarem. Nova Trento, Santa Catarina. Aqui, ó, a uva, parreiral de uva aqui. Certo, parreiral de uva aqui. Mais um pouco ali, deve ser alguma variedade de uva, né, eu imagino. Ali, é o castelo que faz a produção. Com certeza, ali deve ser as casas da família, né? Tem uma casa aqui, uma ali, uma lá. É tudo uva lá em cima do morro também, deve ser, né? Eu imagino. Então ele tem uma planta, um cultivo aqui. Eu imagino que seja uva, né? Aí ele tem uma horta e tal. Aqui tem um tipo de fruta cítrica. Tá vendo esses degraus nos morros assim, ó? É isso aí que eles fazem pra tentar controlar o deslizamento. Mas enfim, gente, nota 10. Vamos lá no parreiral agora? Vamos ver se vão lá? Já tiraram foto aqui já? Vamos tirar uma foto aqui, guerreiros. Daqui a pouco nós volta. Uma foto do Oscar Go Steel. Vai lá. And the Oscar for best picture is presented to... Guerreiros. Guerreiros. Fiquem alertas, porque eu vi... Como se fosse um zumbi aqui embaixo. Alô? Aú, uia! Eu falei assim, tem alguém aí? Eu falei, com certeza era o Pito, né? E daí não era. Não escutei. Nem tava com a voz do Pito. Ó, a gente entrou por essa porta. Vamos descer mais um degrau aqui. Mickey, vamos! Você fica na frente, eu fico atrás, vai. Por quê? Porque se o zumbi, se for um zumbi, ele me pega primeiro, ele corre. Não, é que você tem músculos. Você ataca ele com muito. Então tá bom. Será que você tá aparecendo aqui? Olá! Olha lá, meu Deus. Olha lá o bicho! Muito bem, senhoras e senhores. Saímos aqui, olha só. Sensacional, gente. Sensacional, olha lá. Olha aqui. Oh, muito boa essa ideia do pessoal fazer essa entrada aqui medieval aqui, ó. Castelinho aqui, ó. E você vem aqui na parreira e pode visitar, ó. Tirando a produção, guerreiros, que obviamente tem que ter um ambiente controlado, o resto a gente pode visitar tudo aqui, ó. Olha só. Olha. Riozinho. Olha as uvas aqui. Olha o pé de uva, amigo. Olha esse carregamento de pé de uva aqui. Olha isso. Olha aqui, Migui. Olha aqui. Eu ia descer ali no rio. Olha as uvas aí, olha as uvas. Olha, são uvas verdes. Tem um rio aí? Como é que você volta depois? Ué, pulando de novo é muito fácil ali, ó. Só um rodinho. Não, mas ali é laguinho, mas em volta tá tudo mole. Vai usar o seu tênis da letra. Ah, você não tem tênis da letra, não? Ó, todo mundo com tênis da letra, ó. Essa uva aqui vai ficar. Essa aqui vai ficar roxa, né? Vai ficar. Achou aí, meu bem? Experimenta. Boa? É azedinha. Ó, aqui tem uma ponte, ó. Olha que top, gente. Ó aqui, amigo. Aqui tem a ponte, amigo. Aqui você passa certo, amigo. Vamos. Olha, guerreiros. É essa. Olha esse caixão de uva aqui, ó. Mig! Onde você vai?
Olha lá, todo mundo pegando uva ali, ó. Tem umas uvas mais quase madurinhas ali. Migi! Você está andando. Olha, sensacional, né? Olha, guerreiros. Fala a verdade, gente. Não é top isso? É. Não é muito bom? É, a gente com certeza vai encerrar o vídeo. E aqui, isso que eu tô falando pra vocês, hein? Eu vou... Por isso que o nosso ponto, é nosso... Vou voltar. Nosso destino mais preferido é Santa Catarina. Essas coisas, guerreiros. Netão, você tem que vir pros lugares. Vamos pros lugares. Quando a gente descobrir tudo aqui, a gente vai. Netão, você já vai estar velho, Netão. Ah, eu não sei, gente. Eu tô mostrando pra vocês. Eu tô virando um tipo de embaixador de Santa Catarina, né? O governo de Santa Catarina podia patrocinar o canal aí, não podia não? Hã? O atendimento que fez aqui lá na vinícola, bom. Bom não. Excelente. Já ofereceram prova de queijo, já explicaram as coisas, já falou pode entrar, pode vir na vinícola, na parreira. Enfim. E aqui o Mig. Olha lá. Cadê o pessoal? O pessoal ficou lá, ó. Acho não, estão tirando fotos ali, ó. Tá vendo ali a posição da mão? Tá tirando fotos. Mig, onde você vai? É uma burla ou uma fatiqueza isso? Fala o que isso. Explica o pessoal aí. Explica aí o que você tá vendo aqui. Ó, aqui, guerreiros, aqui tá, acho que vai... Aqui, ó. Houve uma poda, né? Tá vendo um galho seco aqui? Então, quer dizer, houve uma poda pra renovar esse pé aqui. E aqui vai, aí nasce, já tá até brotando aqui, ó. Já tá até brotando, ó. Nasce um pé novo aqui com nova produção de uva. E assim eles vão remanejando as coisas. Netão, como você sabe de tudo isso, Netão? Ah, porque eu tô deduzindo, né, guerreiros? De tanto assistir Globo Rural... Não, a gente vai aprendendo com a vida, entendeu? E você vai vendo que todo... A prestação de serviço tem sempre uma natureza, certo? Tem sempre uma natureza, uma lógica. Faz sentido, tem que ter sentido. Se não tem sentido, quando a coisa tem sentido, mesmo que você não é do ramo, você consegue entender o que a pessoa quis fazer, entendeu? Então, quando as coisas têm sentido, é fácil você deduzir o que está acontecendo. É por isso que eu sempre digo... Que uma pessoa inteligente só é reconhecida por outra pessoa inteligente, beleza? Olha lá, amigo, quanto de uva, amigo. Vai lá, amigo, vou tirar uma foto sua lá. Vai lá embaixo daquele pé de uva lá. Aqui embaixo? É, embaixo desse caixa aqui, ó. Embaixo desse caixa aqui. Aqui? É, aponta pra lá, lá no caixa lá, vai lá. Pega no caixa aí. Aí, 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 aqui vem mais pra frente. No caixa da uva aqui, das bolinhas aqui, ó. Aqui, bife. And the Oscar for... Best picture is presented to... Boa lá longe. O que é isso? É o homem comendo... É o Pac-Man? Uma uva verde. Me parece um Pac-Man. Como assim? Um Pac-Man. Beleza, senhoras e senhores? Então vamos lá, senhoras e senhores. Aqui o Everton. Vamos lá, então. Bom, hein, gente? Bom, vou comprar uns queijos, uns vinhos, comprar um chocolate para a Rádio Patroa. Olha a Rádio Patroa aí. Fala aí, meu bem, gostou? Gostei. Vamos mudar para cá? Vamos. Nova Trento. Vamos comprar o castelo? Do vinho. Vamos lá, senhoras e senhores. Então é isso aí, ó. Show de bola. Vamos lá então. Vamos embora, né? Viu tudo aí? Tirou fotos? Gostou do top, né? Não. É isso aí, senhoras e senhores. Olha lá. Vamos lá, vou tirar foto. Vocês são fotos agora, hein? Vocês são fotos.
Oscar for Best Picture is presented to... Não, vai só andando só, aí é vatiqueza. Aí, guerreiros, é isso que eu falo pra vocês. Família, nosso maior patrimônio. Olha só que cenário. Sensacional. Nota 10, né? Nota 10, senhoras e senhores. Vamos continuar. Expedição Cinzano. Temos que filmar. Temos que filmar aqui, né? Subida lá pra... de volta à loja. Guerreiros, repetindo. Nova Trento, certo? Flash. Deixa eu ver aqui. Oh, tô aqui em cima. Cadê o Fátio, querido? Tô aqui em cima. Aonde? Aqui em cima. Na burla, vamos, vamos. Você vai lá de novo. Vamos subir, vamos descer do outro lado, vamos. Vamos, sobe, sobe, vamos descer lá do outro lado. Vamos. Vamos descer na onde? Do outro lado. Ah, lá no teio do outro lado. Achei que tinha. A gente... Não, mas tá bom, né? Tá ótimo. Olha lá o cinzano. Falei, bordaço. Você está burlando. Bem legal o castelo. Cadê os burleiros? Tchau, burleiro. Ah, não tranca a porta, não. Ih, trancou a porta. Tira a foto minha ali, Gabriel. Gabriel, tira a foto minha de lá pra cá. Aqui, vai lá na frente, lá. Vem aqui, Miki. Entra embaixo, põe a cabeça embaixo aí. Põe a cabeça no buraco de baixo ali, vai. Uhuia! É, senhoras e senhores, com certeza tá faltando mostrar aqui dentro, né? Eu não sei se tinha mostrado ainda. Mas olha aqui, olha essa vitrine de queijo aqui, ó. Os amantes dessa iguaria láctea devem estar babando agora. Deve estar com a boca que é um corgo. Tanta água, não tá? Chocolate da região, pão caseiro, ali tá o experimento dos queijos, salames, os produtos aqui da vinícola, Castel, certo? E aqui os vinhos, ó lá, comprei, eu bebo seco, né? Comprei 3 secos e um suave pra Rádio Patroa. Não, você tá bebendo não, não estou bebendo, tá? Vou beber quando chegar lá com a minha sogra, não bebi nada, né? Aí, tá vendo, guerreiro? Dirigindo nada disso. E olha a árvore de Natal, garrafas de vinho. Olha aí que sensacional, Big. Exatamente, guerreiros. Garrafas de vinho aqui, ó. As compotas de goiaba também da Castel. Goiaba, figo, pêssego, ameixa. Nossa, produto. Olha aqui, ó. Até os espumantes aqui, ó. Sensacional, né? Vou experimentar aqui, guerreiro. Vou levar uma franquia lá pra Sinop. Vou levar uma loja da Castel lá pra Sinop. O que vocês acham? Show de bola? É isso aí, senhoras e senhores. Feijões. Acredito que aqui tem uma cultura de bastante feijão, né? Olha aí, ó. Vários feijões. Entendeu? Sensacional, senhor. O pessoal comprando ali, conversando. Certo? Nota 10, né? E essa do Castelo aqui ficou top, hein? Essa do Castelo aqui ficou demais, olha só. Fizeram aqui um detalhamento na laje que ficou parecendo o blocos mesmo, ó. Eu acredito que é só um detalhamento, mas ficou nota 10. Sensacional, sensacional. Beleza, guerreiros? Obrigado. Olha aí, guerreiros. Na minha opinião, eu vou morrer velho repetindo. Viagem de carro é a mais sensacional que tem. Isso aí, vamos lá. Tchau.
Muito bem, senhoras e senhores, chegamos ao nosso destino. Aqui tem som pra todo lado, eu tô doido arrumando lugar aqui pra não... Não pegar música, mas não tem jeito. Fala aí, rapazes. Viemos aqui, queridos, gravar a última parte do vídeo. A chegada na praia, olha aí. Olha que beleza. Netão, você não vai lá, Netão? Quero ver você molhado, Netão. Vai ficar com vontade de ver, então. Olha aí. Lotado, guerreiros. Esse momento aqui, né, me lembra aquele filme Som de Liberdade. Eles vivem naquela... Passa o filme, inocentemente, 20 anos preso naquela prisão fria, né? Nublado, aquela coisa. E aí, no final, eles vêm pra uma praia lá, né? Arrumar um barco velho. Olha que legal. Então, guerreiros, dia de praia aqui em Itapema tá lotado, lotado, lotado. Totalmente lotado aqui. Olha lá. Então é isso, senhoras e senhores. Expedição Cinzando chegando ao fim da primeira parte. Sim, a primeira parte está chegando ao fim aqui agora. Ah, gostaram do meu boné novo? É? Passei na lojinha ali um boné de um Dodge. Falei, ah não, vou comprar, olha aí. Olha aí, Dodge Dart. Só tá errado isso aqui, ó. RT aqui, ó. Dart não tem Dart RT, é Charge RT. Mas eu não tô nem aí pra esse detalhe. Eu quero um bonézão do Dodge aqui. Eu coloquei até, deixei alto assim, ó, pra ficar style. Gostaram? Deixa eu baixar o celular aqui, guerreiro. Fui trocar a capinha ali dele, a capinha não, trocar a película e dar uma... Tá zigue-zirado. Então, senhoras e senhores, vamos chegando ao fim de mais esta... Da primeira parte da expedição Cinzando. Chegamos no mar. E a missão era chegar no mar e chegamos. Já estabelecemos acampamento. Agora vamos curtir o momento aqui, as festas. E vamos passar na volta. Netão, você vai fazer uma volta, Netão? Não sei. Vamos ver. Durante o caminho eu vou falando pra vocês. Netão, faltou a última abastecida, Netão. A última abastecida, o carro tá... Eu não sei, não abasteci a última vez. Então vocês vão levar. Eu vou pegar e vou... Lá, saindo daqui, eu vou... Saindo daqui, eu vou fazer outro passeio daqui. Eu vou sair daqui, olha o que eu tô pensando em fazer. Vou sair daqui, vou no litoral do Paraná. A Rádio Patroa, eu tô na ciclovia. Aqui só pode bicicleta. E eu aqui parado filmando. Daqui a pouco alguém atropela eu aqui. Eu vou na ciclovia. Vou na ciclovia. A ciclovia é ali. Eu vou em Brusque levar de patrão fazer compra de roupa para as crianças. Depois, aqui tem uma música mais alta. Meu Deus do céu! Depois vamos passar pelo litoral do Paraná, Curitiba, Osasco, Santos, na casa do primo meu, Sorocaba, o nosso encontro. E aí vamos embora para casa. Beleza, senhoras e senhores? Muito bem. Então desse jeito eu quero que Deus ilumine vocês, abençoe esse ano, abençoe cada um. E que tenhamos um ano vitorioso, não importa, quem cuida da gente é Deus. Portanto, 2023 será melhor que 2022, em nome de Jesus. Tchau!